caralho de milícia. Oh, meu Deus, eu vou ter que matar todos esses putos um a um. Um esquadrão inteiro. Preciso ter cuidado. Pesada. Eu tô vendo. Caralho, pode vir! Caralho, urso! Vou dar uma olhada. Fala comigo, soldado. Tem alguém aqui. Soldado, verifique.
toda essa área vazia. Frenete! Frenéticos! Pode vir! Aê, cuzão! Nós sabemos que você tá aí. E nós sabemos quem você é. Entrega a mão. Caralho! Mais deles. Ah, isso é tudo que vocês têm? Seus filhos da puta!
Caralho, pode vir! Uma pedra. Vou dar uma olhada. Beleza, irmão. Tô morrendo aqui. Onde é que você vai arranjar o creosoto? É, você só curte ficar dirigindo esse caminhão por aí. Pode apostar que curto. Beleza. Tô indo pra Serraria Velha. Tem uns tanques de armazenamento lá que devem ter creosoto o suficiente pra gente. A Serraria Velha? Até onde eu sei, tem uma horda lá. Uma horda grande pra caralho. Isso. Eu acho que já sabia disso. Continua querendo se matar? Tipo, mesmo... Foi mal, Dick. Não deu pra ver quem é. Dick, como vai, meu caçador de recompensas? Procurando alguma coisa especial? Tá, beleza. Prontinho. Pronto. Essa é boa. É? O que posso fazer por você? Ah, falou. Ei, Dick. Se cuida lá fora. Bom te ver, Dick. Buzz. Vou completar. Eu dou um jeito. Claro, beleza. Tô aqui se precisar, cara. Eu só vou dormir um pouquinho. Pronto para voltar para a luta.
San John, o que posso fazer por você? Foi mal, eu nem sei o que eu tô fazendo. Espera aí, Dick. Pronto. Fala, Rick. O Boozer disse que você estava indo para a velha serraria. Isso. E o Boozer não sabe falar de boca fechada. Ele é o chefe da segurança. Ele tem que me contar. Lembra quando eu te levei para a serraria, né? Lembra que eu te mostrei a horda que mora lá? Sim, eu lembro. Aquela horda já mora, dorme e come lá. Sim, como eu disse, eu lembro. Olha, Rick... Nós. Criamos um molotov turbinado. Um molotov turbinado. É isso. É tipo napalm. Enfim, confie em mim. Eu dou conta. A gente precisa de você, Dick. Vivo. Ricky, olha, eu vou ficar bem. Não precisa se preocupar mais comigo, ok? Eu sei o que eu tô fazendo. Ricky? Fala, Dick. Eu tô acendendo umas velas. Ok. Bom, nesse caso, são uns puta molotovs. Mas, sei lá, você entendeu. Tá bom, ok. Desligo. Ai, a serraria velha. Isso deve ser fácil, né? Só preciso ter certeza que peguei o suficiente. Armadilhas, munição, molotovs... Mais uma carreira. Ah!
é que você vai arranjar o creosoto? É, você só curte ficar dirigindo esse caminhão por aí. Pode apostar que curto. Beleza. Tô indo pra Serraria Velha. Tem uns tanques de armazenamento lá que devem ter creosoto suficiente pra gente. A Serraria Velha? Até onde eu sei, tem uma horda lá. Uma horda grande pra caralho. Isso. Eu acho que já sabia disso. Continua querendo se matar? Tipo, mesmo depois de encontrar a tua patroa? Dick, a gente vai trazer ela de volta. Boozman, não. Eu não. Olha, eu dou conta disso. Fica preparado. Eu vou te chamar quando estiver tudo limpo pra trazer o caminhão. Desligo. Merda, mais dentro! Passa por aqui! Fecha a porta!
Anda logo! Puta que pariu, Dick. Pelo jeito, perdi a festa. É. Da próxima vez, eu dirijo o caminhão. Você encara os frenéticos. Beleza, irmão. Ok. Estaciona daquele lado. Pode deixar. Beleza, é isso. Volta pro acampamento. Te encontro lá. Beleza. E, Guzman? Dirija com cuidado. Tá achando o quê? Que eu vou me explodir? Aí, Dick, tá aí? Oi, Rick. O que foi? Eu ainda preciso mexer um pouco no caminhão. Eu te aviso quando estiver pronto. Obrigado. Quando você terminar, tô pronto. Dick, tem certeza que quer fazer isso? Eles estão vindo, Rick. A não ser que a gente pegue eles primeiro. Tem razão. Ok.